Pelo jeito estava com abstinência, pelos tweets que a gente recebeu durante o carnaval. Não deu nem para vocês comemorarem a nossa ausência, já estamos de volta, recuperados, ou nem tanto. O bolsonarismo é jogar areia, fazer tumulto e criar cortinas de fumaça para desviar a atenção sobre as coisas que realmente importam, né? Se transformou no país dos animadores de auditório que governam... Como se fossem animadores de auditório. Aquele Witzel é o Witzel verdadeiro. É o Witzel espontâneo. Lá, esse Witzel agora que tá fazendo essa cena, esse jogo de cena, tá claramente constrangido ou tentando se distanciar do clã Bolsonaro. E você não entende muito bem por que depois de tanto tempo patinando, a investigação patinando, dois dias antes da morte fazer um ano, eles apareceram com os criminosos. O 02 é a águia, o 03 é o burro. Qual dos três você acha que é, que sim, que deu essa declaração aí, Fernando? Vamos fazer uma aposta aqui. 03, né? 03. Deixar claro, o grupo do Jogo do Bicho, não a pessoa, claro. Óbvio. É o seguinte.